e do jeito que ele mesmo gosta de se apresentar, diretamente dos Estados Unidos, de Campina Grande. Genival Lacerda para vocês! Quem não conhece Virina, chique chique, botou uma boutique para a vida melhorar. Pedro Caroço, filho de Zé Paganela, passa o dia na esquina fazendo a cesta. Ele tá de olho. Antigamente, Severina, coitadinha, era muito pobrezinha, ninguém queria namorar. Mas hoje em dia, só porque tem uma boutique, pensa de dar trambique, porque é paquerar. Diga! Ele tá de olho, ele tá de olho, ele tá de olho, ele tá de olho. A Severina não dá confiança, Pedro, eu acho que ela tem medo de perder o caminho. Pedro Caroço é insistente, tão dizendo que dá vantagem, ele persiste, se existir sapato. Ele tá de olho, ele tá de olho, ele tá de olho, ele tá de olho. Fui pra cidade do Rio de Janeiro. Ele fez até serão. A vida do Paraíba não foi brincadeira. Sabendo de pedreiro pra ganhar o pão. Fiz economia, deixei de fumar. Comprei um rádio de pilha e mandei pro meu bem. Fiquei muito revoltado quando regressei. O rádio que eu dei pra ela era do meu alguém. Mas ela deu o rádio, agora ela deu. Não me disse nada, ela deu o rádio, ela deu sim. Pra fazer pirraça, ela deu de graça o raio do que eu comprei. Ele presente, ela deu lá, nem me disse nada, ela deu lá. Ela deu sim, foi pra fazer pirraça, ela deu de graça o raio que eu comprei. Eu sou honesto, deixa eu te falar, mas não gosto de deboche com a minha cara. Não vou enfeitar boneca pros outros brincar. Ninguém vai me dar o saco desse pau de arara. Eu não tolero tanto desaforo. Tem moleque só atento quando o couro desce. Pra gente ficar em pátio, era maior. Faz o raio que eu comprei todo mundo. Mas ela deu. Até que enfim, pô. É.